vereador, mais uma sessão, você usou várias vezes a tribuna para discutir algo, principalmente o cemitério lá do povoado Firmino. Queria que você falasse aí da sua colocação. Não, todos nós sabemos que o presidente Dutra hoje está necessitando de um cemitério e eu não tinha outra coisa a não ser votar a favor, porque é uma necessidade, todos nós sabemos a necessidade desse cemitério, apesar de não ter sido muito perto da cidade, mas é o local que o Poder Executivo adquiriu, eu acho que até um preço não foi tão caro, então... votamos a favor. Estamos aqui nessa casa sempre para fazer o melhor para a sociedade. Vereador, foi uma sessão saudável, né? Foi, uma sessão muito todos aqui são amigos, né? E todos querendo a mesma coisa, né? Que é o bem-estar da nossa sociedade.